No Brasil, a Anvisa autorizou a aplicação em voluntários brasileiros da segunda dose da vacina desenvolvida pela Universidade de Oxford. Matheus Monteiro tem outros detalhes. A inclusão da segunda dose é motivada pelos resultados que mostraram que o reforço aumenta a chance de imunização contra a Covid-19. A vacina será testada também em novos voluntários que devem entrar no estudo realizado pela Universidade de Oxford. Além disso, a Anvisa ampliou a idade limite dos voluntários para 69 anos. Antes, a idade máxima era de 55. As mudanças feitas pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária foram publicadas nesta segunda-feira no Diário Oficial da União. A vacina experimental da Universidade de Oxford, no Reino Unido, está entre as candidatas na luta contra o novo coronavírus, que já matou mais de 100 mil pessoas aqui no Brasil. O motivo é que a vacina, já na última fase de testes, não provocou efeitos colaterais graves e desenvolveu respostas imunes a anticorpos e células T, que protegem o organismo contra o vírus SARS-CoV-2, que é o causador da Covid-19.